O domingo foi de muita diversão e correria em Paranavaí. É que o projeto de atletismo e a Prefeitura Municipal realizaram na cidade a quarta edição da Corrida Paranavaí, que já se tornou tradicional e que todos os anos reúne competidores de todo o Brasil. A largada aconteceu na Praça dos Pioneiros e reuniu milhares de corredores. Este ano, a Band Maringá esteve presente e a nossa equipe teve representante de alto nível na competição que fez bonito. Não é isso, Alexa Max? Conta pra gente. Oi, Rodrigo, bom dia. Domingão, gostoso, né? Olha só onde eu tô. Tô aqui na largada já esperando o pessoal pra sair, porque eu vim em barato, meu amigo. Eu vou correr hoje aí, ó. Você tá trabalhando, fazendo a cobertura e eu vou tá, ó, suando, queimando o bacon, né? Não? Olha só, nosso stand tá aqui, a banda Band tá aqui acompanhando também. Daqui a pouquinho, nós estamos aqui na largada. Olha só, o pessoal já tá aqui se preparando. São 7h55, 5 minutinhos pra largada. A gente vai acompanhar tudo, né? Todo esse trajeto aí. Boa sorte pra quem tiver correndo. Pois é, Alexa, foi dada a largada para a quarta corrida aqui da cidade de Paranavaí, uma corrida que já se tornou tradicional e eu estou aqui com um dos organizadores dessa corrida, ele, Leandro Lopes. Leandro, uma corrida que também vai entrar para a história de Paranavaí nesse ano, né? É, a ideia é tornar a corrida de rua tradicional aqui em Paranavaí. Hoje a corrida de rua é um esporte democrático, ela une o rico, o pobre e ela socializa e o mais importante é a prática da atividade física para o bem da saúde. E nós estamos aqui em Paranavaí tendo esse sucesso com mais de 400 atletas aqui em Paranavaí. E temos grandes feras também de Paranavaí, nomes que já disputaram corridas nacionais aí, né? É, hoje é uma prova já internacional. Nós temos uma argentina que participou da última Olimpíada em Tóquio, é a Marcela Cristina, que está aqui, a grande favorita. Nós temos o atleta de Paranavaí, o Carlos, que participou também da São Silvestre, ficamos em 17º lugar. Então, assim, a ideia é tornar o pedestrianismo forte aqui em Paranavaí. E foi dada a largada, pernas pra quem te quero. Ó, bem ali no finalzinho, estava a nossa corredora oficial, Alexa Marques, que esteve a todo momento firme e forte na competição. E além de correr, não perdeu o fôlego não, viu? E nem o faro jornalístico, e registrou todos os momentos. A campeã da Band Maringá, a nossa loiraça, Alexa Marques. Olha, eu vou falar pra você, parabéns, viu? Que eu não conseguiria. Chegando aqui ela. Parabéns, viu? Parabéns. Muito obrigada. Tá sem fôlego? O que aconteceu? Ah, eu corri um pouquinho aí, cansou. Mas é muito gostoso, desafiador. Ainda bem que hoje tá fresquinho aqui em Paranavaí. Mas cansa, quem não tá acostumado a correr, sofre um pouquinho. Mas a galera, ó, tá no pique todo. O importante, a saúde, né, Rodrigo? E nós estamos aqui com o campeão dos 10 quilômetros da nossa quarta corrida aqui da cidade de Paranavaí. Carlinhos, você é um cara que já tem um histórico de campeão, né? Já concorreu aí a nível estadual, a nível nacional, nível internacional e agora representando a cidade de Paranavaí nessa importante corrida aqui. É uma grande honra, né, estar aqui, né, na minha cidade e representar bem. E agora eu vou falar pra você, 10 km, deu pra cansar um pouquinho, não? Ah, pra mim hoje foi um teste, né? Já que eu estou me preparando para dia 21, a corrida Tiradentes, os 10 km, né? E lá a gente vai ter um grande desafio. E depois dos 5 quilômetros percorridos, tcharam! Temos a nossa vencedora, Suzan Kelly, que já corre desde 2018, é isso? Isso. Eu comecei a correr depois que eu ganhei minha filha, né? E daí, desde então, não parei mais. Quantas corridas já você fez, tem ideia? Ah, eu não tenho noção, não. É, fiz bastante já. E a filhota aqui junto, acompanhando, torcendo, ela sempre vai junto com você? Oi? Ela, quando eu tô, a corrida aqui em Paranavaí, ela participa. Você não é daqui? Eu sou daqui. É, quando eu vou pra fora, daí ela não vai. Qual que é a preparação pra correr os 5, assim? Corre de boa, tranquilo? Eu corro de boa. Assim, a corrida em si, a gente se mata, né? Se entrega, assim. Mas, assim, os treinos, eu procuro não me esforçar muito pra ficar bem tranquilo no dia da prova. O importante é a saúde. É, isso.